Souza aqui trazendo mais um vídeo para vocês, pessoal. E hoje eu vou fazer o sexto vídeo da série Caçador de Games. E hoje eu não vou estar falando de só uma caçada, não. Eu vou falar da caçada da semana. Vou estar falando de três caçadas que eu fiz. Duas eu fiz ontem e uma eu fiz já faz uma semana. Bom, pessoal, vamos começar? Vamos falar da semana passada primeiro. Semana passada eu consegui esse Sonic 2 aqui. Não, Sonic 3. Desculpa aí, pessoal. Comprei esse jogo aqui há uns 4 meses atrás também, tanto que eu fiz um vídeo. Eu comprei dois jogos e um veio, eu fiz um vídeo naquela época, eu fiz com esse aqui. E também veio esse aqui, veio na semana passada. Acho que já faz uns 3 dias, eu acho. Acho que ainda foi na semana passada, eu acho. E aí veio, eu joguei, gostei, achei incrível. Bom, pessoal, agora eu vou mostrar os da semana passada. Eu tava lá no centro de Porto Alegre, onde eu moro. E o que foi que eu achei? Eu achei esse cabo aqui. Achei esse cabo no chão. Achei esse cabo aqui no chão e eu acho que ele tá bem novo. Tanto que eu acho que isso aqui é um cabo esse vídeo. E quando eu comprar uma chave pra cabo AV, eu vou colocar nos meus videogames. Achei ele muito legal. Tá novinho ainda por cima. E bom, pessoal, vamos mostrar o último. O último que foi o mais caro de todos. Esse jogo aqui de Super Nintendo, Turtles in Time. É um jogaço, galera. Quem já jogou esse jogo vai saber do que eu tô falando. Um baita de um jogão. Eu jogaria. É um jogo que tu vicia, tu pode jogar com teu amigo e com todo mundo. Tanto que eu vi esse jogo na internet e eu achei um máximo. Eu joguei ele, achei maravilhoso. Eu fui numa loja e decidi comprar, né? Decidi comprar. Mas como é que foi? Eu fui lá e queria comprar esse jogo. Eu não queria ver quais eram os jogos que tinha. Eu queria esse em especial. Aí o que foi que houve? Os caras não queriam me. Como é que eu explicar? Não queriam me mostrar, eles não queriam tirar da vitrine os jogos. Eu comprei esse jogo, já que eu sabia que eles não iam me dizer, eles não iam me tirar os jogos da vitrine pra eu ver. Eu perguntei pra eles se eles tinham esse jogo aqui e eles tinham. Tinha esse jogo e eles tinham lá, pegaram e eu vi, né? Vi lá o jogaço lá, achei que divertido. E aí, o que aconteceu? Eu vi lá o preço e não acreditei. Eu tive que ser obrigado a perguntar para o vendedor. Aí falou que era o preço de 80 conto. 80 conto. Cara, o jogo, ele tava com a label toda ruim, tava assim, tipo uma label de papel fotográfico adesivo, tava toda surrada e tinha umas palavrinhas aqui que ia apagar. Aí minha mãe decidiu comprar pra mim e fiquei feliz no começo, né? Mas fiquei com uma raiva quando saí de lá, cara. Fiquei com uma raiva porque, tipo assim, ó, o jogo não é tão caro assim e o preço que eu paguei nesse jogo aqui é um absurdo. É um absurdo. Aí o que foi que aconteceu? Cheguei em casa, peguei e fiquei ansioso lá, peguei meu RetroDoom e coloquei ali em cima da minha TV. Aí a primeira coisa que eu fui fazer foi coloquei ali no meu RetroDoom lá e funcionou. Achei ele legal. O problema é que depois o que foi que aconteceu? Tudo funcionou de boas. Só que sem querer, eu me levantei e o videogame caiu. O videogame caiu e desmontou. Ele tava todo desparafusado, eu refiz aqui a label. Ficou muito bonito, fiz aqui essa parte aqui também, a parte traseira, que eu também acho muito linda. E eu gostei muito. Tanto que eu fiz uma caixa protetora pra proteger. Não precisava ter, só acho que o preço estava um pouquinho alto.
E bom, galera, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva-se e até o próximo vídeo. Ah, e antes, calma. Ih, caí ainda, não saia do seu sofá, porque eu queria dar uma explicação. Eu não consegui fazer um vídeo, era pra gente já ter feito um vídeo do mês dos beats, só que o que acabou acontecendo? Teve muita chuva aqui onde eu moro, e aí deu que não deu tempo, não consegui fazer um roteiro, não consegui me lembrar, mas eu juro que na semana que vem aí eu vou estar fazendo os vídeos do Sega, do Master System e do Nintendinho tudo junto, vou falar dos dois de uma vez. E bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva-se e até o próximo vídeo, hein? Tchau!